Bom dia, lindo dia, porque pra mim só dia é... Então, gente, como prometido, a gente vem, tem que ir... como assim, isso? Skillipix, vocês vão subir. Gente, eu tô triste. Ai, gente, por quê? Porque o meu mod não funciona nessa versão. Tipo, piriri, olha. Esse daqui é muito piriri. Ai, meu Deus, é pra chutar. Queria mapa. Mapa 2. Mas é a mesma bosta do que o outro mapa. Tá, eu vou deixar aqui espalhado, né? Para as pessoas poderem vir, né? Então, vou deixar espalhado. Fazer o que, né? Foi. Olha. Ali o outro... Gente, eu quero que adicionar mais meteoro, né? Porque assim vão achar... Tá bom. Bora aqui pegar esse TNT. Guardar todas essas bostas aqui, né? Não vai servir praticamente pra nada. Aqui, ó. Pra fingir que é uma estética mais de meteoro, vou botar aqui TNT, bem TNT aqui. Aqui, ó, já tem uma. Deixa eu abrir. Preciso fazer o mapa, né? Aff. Tá bom, deixa eu fazer aqui o mapa. Deu, agora eu vou deixar... bem aqui. Tá. O outro eu acho que pode ficar aqui. Dinamite. Deixa eu preencher aqui, ó. Me deixa eu deixar aqui porque eu tô... Sai daqui. Ah, então, eu tô aqui em dúvida. Gente, eu também não sabia que aquela cápsula aqui do relógio era um mob. Você sabia que ele é mob? Porque dá pra dar dano. Ah, isso daqui parece mais um meteoro do que você não sei lá. Tá bom, tá certo. Tá legal. Fazer o que, né? Isso. Calma aí, gente, só pra matar minha curiosidade. Ah, tive uma ideia, calma aí. Oh my gosh!
Calma aí, antes da gente explorar lá, bora aqui botar todas as cápsulas aqui, olha. É pra sem abrir, né? Mas tudo bem, já que abriu, né? Tá bom. Aqui, ó, todas as máquinas. Que bosta foi essa? Gente, você ouviu esse barulho? Ah, gente, se tem um demônio, gente, eu vou repreender. Vou fazer... Por the king, the power, the man, the best, the better, the gas. Gente, vocês ouviram aquele barulho estranho? Ah, gente, se foi eu o único, gente, eu vou me matar. Gente, tô brincando, tá? Tô brincando. Ah! Minha vida é muito preciosa, eu tô muito feliz que Jesus me deu essa chance, então eu não quero. Ó, vem aqui, ô cão, que eu te dou, olha a bicuda. Vem! Oxe, filha. Eu acho que esqueci desse detalhe.
ASMR. Agora, para fechar com chave de ouro, ouve o barulho relaxante. Agora, bye!